Pedro Costa começa sempre assim esta raridade desportiva, tal e qual como nos outros balneários. Há palestra, há muita concentração, mas é tudo mantido no mais profundo silêncio. Desde que esta equipa de surdos teve a ousadia de se integrar num campeonato de ouvintes, os problemas foram desaparecendo, mas de quando em vez, lá estão eles de regresso. Não deram uma explicação. Não. Foi a primeira vez? Foi. Vai ser com a mão. Normalmente há que, porque às vezes não dá muito jeito uma pessoa estar com a pita e foder as sinaléticas e estar com a bandeira. Normalmente a pita se faz com o braço, levantar o braço, então costumamos fazer isso. Isso é, não é uma falta de sei lá, porque todos os árbitros têm feito isso e não há também tanto, qual é que custa pôr ali coisa que eu estou a tomar nota. O jogo está parado, não sei se está a ver, quer dizer, isso foi ali, aquela equipa não... De arbitragem não quis, pá, quer dizer, pronto. E contra isso, quer dizer, já foram chamados e vão, a gente espera que não volte a acontecer, mas foi lamentável. É por estas e por outras dificuldades que no início a equipa de surdos comprou bandeiras para que em todos os jogos nada faltasse para que este jogo fosse igual a tantos outros. Nós facilitamos, mas eles se calhar também têm que se integrar mais e não complicar tanto a situação, não dramatizar tanto a situação por um simples facto nós não levarmos uma bandeira para lá para dentro, está a perceber? Às vezes é complicado para nós. Está ali com a bandeira, está mais complicado. Não parece, mas este jogo já começou e da pior maneira possível, tal e qual como na época 2000-2001. Nesses primeiros tempos, tanto ouvintes como surdos não davam muito mais tempo de vida a este atrevimento futebolístico. Felicidades para vocês, está bem? Mas a verdade é que já lá vão 5 anos de competição, já lá canta uma subida de divisão e um 6º lugar na tabela classificativa. Noutros tempos, o primeiro jogo dos surdos de Leiria nos distritais de futsal acabou numa humilhante derrota por 9-0, mas que foi também a vitória mais importante da história desta equipa.
Pipi. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone love. Love is the answer, at least for most of the questions in my heart. Like, why are we here and where do we go? We're knocking us so hard. Not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars when we're together. Well, it's always better when we're together. Thank you.
they're made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least for most of the questions in my heart, like why are we here and where do we go, and knock on us so hard. Pedro Costa está a poucas horas de completar as 100 exigidas pelo curso de treinador de primeiro nível. É assim há muitos anos na comunidade surda de Leiria, quando os outros não querem ou não têm vontade. Lá aparece o Pedro Costa. Ele é o treinador, o presidente e o motor da Associação dos Surdos da Alta Extremadura. And all of these moments just might find their way into my dreams tonight. But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new day. Ele acorda cedo em Coimbra, vai trabalhar para Leiria. Ele aproveita o almoço para tratar dos surdos leirienses. Ele regressa ao trabalho de projetista durante a tarde e à noite ele ainda tem tempo para tirar o curso de árbitro. Influenciado pela equipa do Norte e depois de terem vencido duas vezes o Campeonato Nacional de Futebol 5 para deficientes auditivos, Pedro Costa juntou surdos de Leiria, Alcobaça, Lisboa e Nazaré. E foi assim que na época 2000-2001, os surdos de Leiria tocaram a região. Dos 13 jogadores da equipa, apenas Américo Silva e Vítor Gouveia são surdos parciais. A outra exceção à regra totalmente silenciosa. É tão simplesmente o maior orgulho desportivo de toda a comunidade surda. Para perceber o porquê de tamanha popularidade do superatleta Hugo Passos, é preciso sair do futebol e ir à luta. Thank you.
que vir fumar. Foi aqui. Saluta. É com orgulho que Hugo mostra a medalha de ouro conquistada nos Jogos Olímpicos para Surdos em 2005 e que faz dele o melhor lutador do mundo silencioso. Mas o orgulho é ainda maior quando está à vista a medalha de prata conquistada no Campeonato Europeu entre ouvintes em 1999. Desde essa altura, Hugo Passos nunca mais repetiu tão grandioso resultado. E por aqui se percebem algumas das razões. O melhor de todos em Portugal conta com apenas os restantes 3 melhores atletas do país para treinar e evoluir. Foi também por isso que Hugo não chegou muito longe nos Jogos Olímpicos de Atenas. Por isso e por causa de uma cegonha apressada. Porque a minha foi aqui para à conta do filho, agora com ano e meio e sem qualquer problema auditivo, o único surdo presente em Atenas passou ao lado dos jogos. Apesar da popularidade de Hugo Passos, dos 13 jogadores, aos 43 anos, Hélder Chavinha ainda é a grande referência futebolística da equipa. Foi este antigo guarda-redes de um clube da terceira divisão nacional quem deu credibilidade a um projeto delicado. Epá, porque o Hélder foi guarda-redes, jogou aqui muitos anos, era uma pessoa com uma ótima, a terceira divisão, com um ótimo relacionamento, quer dizer, ficou, pronto, era uma pessoa conhecida aqui no desporto a nível leiriense, está a ver? É o guarda-redes, é surdo-mudo, mas toda a gente conhecia o Hélder Chavinha, né? Boa tarde, como está? Tudo bem? Vou ter que ir buscar aqui um papel. Em pleno século XXI, o papel ainda vale ouro. Hoje, por exemplo, é dia de escrever o desejo de adiar um jogo. Como antes já foi preciso mudar o pavilhão, inscrever novos jogadores ou pedir esclarecimentos acerca de novas regras. Começou por ser, vieram acompanhados sempre de uma tradutora, ao princípio foi mais fácil para nós. Nos últimos tempos já vem o Pedro ou o Rui, já vêm sozinhos e escrevem, a gente escreve e é assim que têm sido os nossos diálogos com eles. Perante esta demonstração de coragem, o afeto tomou conta de João Rocha e dos restantes funcionários da Associação de Futebol de Leiria. Muitas vezes, esta instituição funciona como uma espécie de extensão da direção liderada por Pedro Costa. Mas no início, João Rocha tinha as suas dúvidas e foi ver dois ou três jogos dos surdos de que toda a gente falava. Está com algum receio que a experiência corresse? Não, foi mesmo curiosidade saber como é que uma equipa de surdos, na sua totalidade, conseguia, enfim, jogar e com os outros. Mesmo as outras equipas sentiam ao princípio assim, uma coisa diferente, não é? Mas também até começou a surgir porque as outras pessoas, as outras equipas também tentavam os ajudá-los na resolução dos seus problemas. Quer dizer, agora já sabem, mas ao princípio as outras equipas até estranhavam, não é? Quer dizer, até o próprio árbitro, quer dizer, foi de facto uma coisa diferente. Foi diferente, foi diferente. Em 5 anos de convivência entre estes surdos e este ouvinte, apenas por uma vez houve falha de comunicação e a GNR foi parar ao pavilhão errado. Quer dizer, veja que é preciso também ter um grande espírito
de sacrifício, de luta deles por conseguir constituir um clube. Porque isto tem despesas, não é? E também tem, se calhar, é o querer deles em ser cidadãos normais, que são, mas em aparecer. Eu acho que é espetacular uma coisa desta. E tenho pena que não haja mais no país todo, não é? Porque colocou os surdos no mapa mediático, Hélder Chavinha foi um dos bons motivos para Diogo Pereira se mudar para Leiria. No meio de gente que não ouve, mas onde todos trabalham normalmente. Aos 20 anos, Diogo foi o último desta equipa a fazer a estreia no mundo do trabalho. Diogo não sentiu qualquer dificuldade, mas o responsável por esta empresa hesitou quando um surdo apareceu para preencher uma vaga. O Diogo está com um cargo de desenvolvimento de produto. E normalmente esse desenvolvimento de produto é numa fase inicial de um projeto. Se a comunicação com o Diogo falhar ou se ele não interpretar bem a comunicação, corre-se grandes riscos no resto de todo o trabalho que ele desenvolve. Carlos não escondeu o preconceito antes de optar pelo desafio de dar o lugar a Diogo. Passados 2 meses de trabalho, passada a prudência inicial do jogador, o patrão, que não sabia desta história futebolística dos surdos de Leiria, encontrou um novo significado para normalidade. É estranho, mas no fim de ter esta experiência que eu tenho com ele a nível profissional, aceito-o com muita mais facilidade. Perante... Se não tivesse esta experiência, já se calhar já pensava normal, um bocadinho. Sim. Neste momento é normal. Neste momento é normal. Portanto, era normal, passou a ser uma situação. No início era um desafio. E hoje é normal. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things. Jukebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least for most of the questions in my heart. Why are we here and where do we go? And how come it's so hard? It's not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars and we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. Eles, como julgavam até, e ao princípio andavam a julgar que eram marginalizados por serem surdos.
sabe? Quer dizer, que havia uma proteção maior aos outros jogadores. Agora, não, isso pronto, não acontece. Todo o jogador se queixa do árbitro. Agora, talvez por eles não ouvirem, sejam mais desconfiados, não é? Costuma-se dizer até que quem é um pouco surdo é um pouco desconfiado, porque os outros até que estão a dizer mal dele, estão a falar mal dele. O que às vezes aqui as outras equipas dizem, os diretores do futebol, é que eles quando querem fazer barulho, também gritam ali a sério e que também reclamam, um jogador normal, quer dizer, reclamam, gritam, não sei se quando vocês fizeram a vossa coisa também, eles a gritar, pronto, e é isso, mas não, mais ninguém tem posto nenhum problema nesse aspecto. Depois de muito tempo na moda de baixo, os surdos começaram a ganhar e com as vitórias vieram as mais caras, a faísca com uma ou outra equipa e até já foram alvo de esperas. Uf. Que enfim. Combination of words I could say, but I will still tell you one thing, we're better together.